Foi? Guarda depois. Olha aqui, ó. Mostra aqui, ó. Ó. E é 600. 600 não, peixes que ele para. Não é 600, ele para do... Não é 600, não. É de 12 a 16 mil. Pirarucu dessa quantidade de filhote, para você ver como a natureza é perfeita. Na verdade, sobrevive apenas uma pequena porcentagem. O resto vai servir de alimento para outros peixes, para águias, aves aquáticas, para jacaré, piranhas, enfim. É por isso que a quantidade que dá, Deus é maravilhoso, né? Galera, esse peixe, há relatos que ele pode chegar até 300 quilos. Eu não sei porque eu não conheço esse tamanho. Eu sei que aqui na nossa chácara, aqui no tanque, a gente tem ele de aproximadamente 180, entre 150 e 200 quilos. E não é mentira o que eu estou falando. Eu tenho inclusive vídeo anterior aí mostrando. Eu medi um aqui que deu 2 metros e 4 centímetros de tamanho. Isso já tem um ano, mais de um ano que eu fiz esse vídeo. Ou seja, hoje ele está maior. E nesse tamanho aqui eu tenho 3. Tinha mais, só que quando a enchente veio, quem assistiu o nosso canal acompanha faz tempo, viu que a gente perdeu muitos peixes aí. Foi o que levou eu a mudar, fazer essa mudança no tanque aqui, aumentar a parede e tal. Mas na época, sobrou 3 grandes e 12 pequenos, menor, nesse tamanho aqui. E esse que eu acabei de soltar já não é deles. Esse aqui é filhote que eu trouxe na época que já estão desse tamanho, que eu coloquei no outro tanque e estou trazendo para cá. Mas aqui eu tenho de aproximadamente 180, 200 quilos. Se chega a 300, eu não sei. Mas os meus aqui dá essa aproximadamente aí, tá? E ao contrário do que você tá falando, que para ser do tamanho de um poste, ele vai dar 1.000 quilos, uma tonelada. E apoio? E apoio o quê? Eu tô dizendo a você, você pegou ele, tá com um bocado de tempo, você não sabe mais o tamanho que ele tá, não. E eu vi aí, esse aí, é uma criança. Sim. Eu medi, ele tava na rebanceira, do comprimento da rebanceira. E eu corri de jeito, mandei tiringa, eu disse, traga aí, tiringa, a trena aí. Aí ele trouxe a trena aí, eu disse, o que é isso aí, uma estaca? Eu digo, estaca não, isso aqui é um pirarucu. Pra medir ela aqui. 8,5 metros. Ele tá com 8,5 metros, eu medi aqui nesse tanque aqui. Quem tá dizendo a você é eu que medi. Quem dá ração, quem vai dar ração é eu. 9,5 metros, fazendo a você com a medida na trena, a tiringa tá aí de prova, tá vivo pra lhe contar. Ah, pois olha você enganado aí. Olha você enganado aí. Você acha ruim quando o povo te chama de mentiroso, fica discriminando nós aqui como a chácara dos mentirosos. Que conversa, rapaz. Chega, chega, chega. Chega. Que conversa, mano. Chega. Bora. Chega. O cara tá dizendo as coisas a você, você tá duvidando. Aí não tem condição não, porra. Não tem condição por quê? Por quê? Se eu medi. Não tem condição uma coisa dessa. Eu medi e mandei calcular. 488 quilos. 488 quilos. E 88 quilos, ele tá com ele. Tô dizendo a você que eu mandei cubar. Tá vendo, Tó? Você tá vendo? Você tá vendo? Tó não, é Rosa. Tô confundindo. Tá vendo, Rosa? Ó. Isso ali é um bicho, vocês sabem, né? Aqui daí é mesmo? É uma cobra, certeza, uma cobra ou um gato ou um teu. A gente chama de tiu aqui, teu. É... Ô Tonho, eu só tenho uma coisa a lhe dizer. Diga. Eu não lhe digo é nada. E ainda lhe digo mais. Eu só lhe digo isso. Isso o quê? O que eu acabei de lhe dizer? E o que foi que você disse? Eu não lhe digo nada. E o que é que você está dizendo então? Não lhe digo nada. E ainda lhe digo mais. O quê? Eu só lhe digo isso, homem. Isso o quê? Que eu não acabei de dizer. Não entendeu ainda, bicho? Não, tu entendeu? Poxa, eu entendi. Ei, tá na hora, viu? Já tá na hora de você fazer um pix pra mim. Que pix? Você tem que fazer um pix pra mim, viu? Tá na hora já. E que negócio é esse? Você tem que fazer. Você tá com a carinha de pix da porra. E você tá me devendo, viu? Vai ter que ajoelhar. Mas eu não tô entendendo que negócio vai, é esse. Vai ter que fazer um pix pra mim. É. Tem que fazer. Já passou da hora, meu filho. Aqui entrou na chácara, tem que fazer pix. E é o quê? É um documento... E que negócio é esse? É um pix. Você vai ter que fazer um pix pra mim. Não quero saber, não. Tem que fazer um pix. Um comprovante assinado? Um comprovante assinado? Você não é bobinho, não. Você já se ligou. Vamos, ajoelhou, eu tenho que rezar. Tem que fazer. Não, meu bem, eu quero saber de bobão que ele pica, eu sou menos que presta isso que tu tá falando. Tu disse, nesse tanto que dizia uma coisa e não dizia nada, agora tá dizendo coisa. Já tá vindo com isso aí.
Aí eu sem saber o que é isso aí, eu sei o que é isso que tem que fazer, que estando aqui dentro não, tem que fazer. Ah, tem que fazer um pix pra mim, chefe. Ah, minha amiga, pois eu não vou fazer não, de maneira nenhuma. Pode fazer, mano. Faça uma boba do rato, eu faço. Tem que fazer. Não, de maneira nenhuma. Tá, porra, dá bem que você arruma outra pessoa, bota pra tomar conta pra outra pessoa fazer. Tiringa fez quando ele entrou aqui? Fez. Tiringa. Tiringa fez? Fez. Então não é meu você renovar mais rede, não? Agora é sua vez. Minha vez? É sua vez. Tiringa já fez pix pra mim, a Vanessa faz pix pra mim direto. Direto. Paga também? Não, ela faz pix pra mim, direto. Ah, meu irmão, não vou fazer não. De maneira nenhuma, esse negócio aí não tá, nós concordamos todo negócio. Agora isso aí eu já tô fora do negócio mais você. Por quê? Porque eu não vou fazer esse pix. Tem que fazer, porra. Faça mais tiringa que aí já renova. Não, renova. Tem que fazer você, tem que fazer o pix. A Vanessa faz direto pix pra mim. E o que peste é isso? É um negócio, ela faz direto, ela faz. Toda semana ela faz. Toda semana. Antigamente era todo dia. Aí depois mudou pra toda semana. Daqui a pouco ela vai fazer uma vez por mês. E é sua vez também. Aí tiringa fazia isso também, mas tu? Rapaz, eu não tô... Tiringa já fez pix pra mim. Só que agora ele não tá fazendo mais nada, acho que ele já tá velho. Tá fazendo mais não. E vai por a idade, é? Normalmente quem faz mais é a mulher, né? Mas homem também tem que fazer. Como é estourando? Como assim? Fazer o pix. Aí quem faz mais é mulher, pai? É. Mulher fêmea? É. É. Rapaz, pois olha, você não vê com esse negócio pra mim, não, agora, não tô, agora foi que eu não entendi, foi nada aí agora. Não, chefe, vai logo, vamos logo, vamos ali. Como é que tem... Hã? Bora lá pra você fazer o pix, bora. Onde? Vamos ali pra você fazer o pix. Bora. Quem? Bora pra você fazer o pix pra mim, você tem que fazer. Vai então. E por que você não vai? Porque ele me chamou, não foi eu não. Vai se arrombar você também, vai pro inferno. Vai pra casa de caramba, eu vou fazer peste de peixe. Se eu cair com a mulher, aí eu vou fazer, eu vou pegar patente de mulher. Você não, homem, vai te lascar com o teu negócio de todo dia do teu filho pra casa de caramba, vai pro inferno. E você faz mais que a mulher que te vai deixar, faz lá pra lá, vai passar mais ela, mais que você não vê mais tiringa? Passa mais tiringa? Ai, pra casa de caramba, que peste de peixe. Quer saber qual a bateria? É só uma vezinha, Tony. É o que é? É só uma vez por mês. Vai se arrombar, vai se lascar, meu. Quer saber que porra de piso pra ver por mês? Eu não tenho contrato, não. É só uma vez por mês pra fazer o piso.